Aí, galera, depois da aula, chega em casa, faz uma boquinha, melhor que tá tendo, não é verdade? Então é isso. Vou comer 2 pães com mortadela e suco de uva. E amanhã tem mais vídeo pra vocês, ou hoje à noite. Se eu não gravar hoje à noite, tem amanhã, beleza? E é isso. Até o próximo vídeo. Tchau!